Gauchada Amiga, estamos abrindo as porteiras do coração, te pedindo licença e atenção para dar início ao mais um programa Bate Casco aqui pelo diregional.com.br, suas redes sociais, DI Play, também Facebook do Jornal Diário do Iguaçu. Alá, puxa, tchapicuxa, estamos aqui de mate pronto para dar início, né, à nossa programação. E desta feita, de uma maneira muito especial, vamos repontar saudades. Ah, o apito do trem, as velhas estações ferroviárias, aquele ir e vir, aquela saudade, né, tchê? É isso aí. E também o descaso, né, com o patrimônio ferroviário, com o patrimônio histórico. 1885... estava sendo dado início à estação ferroviária desta querência e depois, na complementação dos anos, vieram outras edificações. Nós vamos, então, a esta querência com esse careca aí, ó. Tilém, tileco, trotezito balanceado, esse trem vai pra fronteira, ninguém viaja sossegado. Alá, puxa, tia Picuxa, estamos aqui em Santa Maria, tchê. E louco de faceiro por voltar a essa terra onde eu me criei e onde viajava para São Gabriel, meu pago, fazendo baldeação em Caciqui, né? E agora me encontro por aqui, encontrando este amigo, o Afonso de Lima Medeiros, nome de general, e que mora aqui do lado da Gale, né? E hoje, isso aqui que poderia ser, além de um patrimônio turístico, um corredor, quer dizer que se usa ainda para carga. Mas você foi aquele trem de passageiro, né, isso. Afonso? Tu lembra com saudade, tu que estava contando que vinha de Uruguaiana? Isso, tu lembra, acho que da década de 80, 86, por aí, a gente, eu tinha uma irmã em Uruguaiana e a gente morava em Camobi, né? Uhum. E pegava o trem de Camobi, a gente ficava aqui em Santa Maria, aqui, parava uma hora e meia, os trem abasteciam. Ah, a gente subia pra cima, pra avenida, pegar alimento. E depois saía a Uruguaiana. Ah, lá, puxa. É, tinha dois trem, né? Aí um ficava em Caciqui, o outro saía pra Livramento. E o de Caciqui ia pra Uruguaiana. A gente trabalhava na Argentina. Final de semana, de lá pra cá, a gente via de novo. Então, a saudade é grande, né? Que bom que se pudesse retornar. É uma coisa muito difícil, né? Mas nada é impossível. E na vida de uruguaiana, aquele negócio de Argentina, a Argentina também trazia umas mercadorias para cá? Trazia mercadoria, trazia azeitona, trazia queijo, parmesão. Era maravilhoso, sucos. E aquele movimento, eu lembro que tinha o vagão de primeira e o vagão de segunda, né? A passagem era diferente, a passagem de segunda era mais barato, mas era um banquinho de pau, né? De madeira, né? Isso, era um banquinho de pau. A gente geralmente mais ia praticamente nos vagão só para ver as mochilas, né? Porque a gente vivia dentro do restaurante mesmo, né? Era mais confortável. Eu era guri e era um prazer. Tu sabe que, confessar um negócio aqui para ti, para quem está nos acompanhando, a gente era pobre, gente, que nem rato em guampa. Mas quando viajava de trem, sempre ganhava da avó ou alguém assim, um Guaraná. Então, por muito tempo, quando eu via trem, eu sentia o paladar, o gosto do Guaraná na minha boca, né, tchê? E estamos aqui emocionados, lembrando do apito do trem, que ainda você escuta aqui, porque passam os vagões de carga, né, Afonso? É, isso. Ainda trabalham bastante. O pessoal com um vagão de carga ainda continuam trabalhando na linha. E era legal as viagens, a gente saía, atravessava os túneis que tinha para fora, aí ficava tudo escuro dentro dos túneis. E as vegetação, nas curvas que tinha, aqueles matos, as selvagens, os avestruz, que tinha bastante banho de avestruz. E legal dentro do trem, né? Quando a gente tomava o cafezinho, que tinha que ser meia xícara, né? Para não virar, que tava aquele balanço. Uhum. Então aquilo era. E dava aquela emoção de caminhar de vagão em vagão, né? Isso, é. Eita. E também a paisagem, né? Era muito linda. Né? Muito linda. É isso, gente. São lembranças que a gente traz no peito e que dificilmente sairão do nosso. Quando nós se for, né? Elas vão junto. O trem, o apito do trem. Eita! Grande abraço. Olha aí, ó.
Até parece que combinamos, né? É. É isso aí, Afonso. É isso aí. Muito obrigado. Eu que agradeço. Aí. Gente, nós voltamos de um outro lugar do Rio Grande. Mas que maravilha! E o trem nos brindando no final da entrevista com o apito. Eu sou fascinado por apito do trem, lembrando aí Durval Dias declamando o apito do trem. Também eu lembro, né, de Tilém, Tileco, Trotezito, balanceado, esse trem vai para a fronteira, ninguém viaja sossegado aí com o Marileu Silva, saudoso amigo, e que escreveu Trem da Fronteira, registrado, inclusive, nesse livro aqui, né? A sua passagem, em 1959, vindo de Quaraí, para estudar em Santa Maria e no Colégio Maneco. E depois escreveu a música Trem da Fronteira, em 1986, a mais popular na quarta tertúlia nativista de Santa Maria. Também lembro, já você vai ver aí um trem que nos brinda, um trem de carga, a passagem dele. E aí eu recorro aqui a outro livro, de outro amigo saudoso, Osório Santana Figueiredo, conterrâneo lá de São Gabriel, que escreveu, né, sobre os trens de carga, os trens de passageiros, que nos grandes troncos ainda continuam, né, os trens de carga. Mas são trens de cargas mais parecendo um enterro do próprio trem soltando uivos de clamor triste, sem alma, sem vida. E o Osório cita o escritor jornalista Jorge Baleiro de Lacerda, que finaliza um comentário dizendo o seguinte: estação ferroviária da campanha sem gente é estação morta. É verdade. Vamos acompanhar a passagem pela esqueleto, digamos assim, da estação ferroviária de Santa Maria, de um trem de carga. Tá aí, gente, aqui em Santa Maria. Aí o trem nos brindando aí com a passagem aqui pela Gare. Os trens de carga, os trens de passageiro, infelizmente se foram faz tempo. Mas bueno, antes de trazer música aqui para você, vamos resgatando um pouco desta história. Então, em 1885 chegava aí a estação férrea, a Santa Maria, o trilho, o progresso, o desenvolvimento, com histórias positivas e também negativas, como foi em 1923 uma explosão de uma bomba na estação, na Revolução de Maragatos e Chimangos. E assim se desenvolve a cidade, com muito progresso, com alegria de chegadas e partidas. E em 4 de fevereiro, a tristeza da última viagem de trem de passageiro, em 4 de fevereiro de 1996, de Santa Maria a Porto Alegre. Notícia positiva nos chega no início deste ano de 2022, com a coleta de materiais das construções da estação para o restauro da mesma, né? Tomara que não fique só nos discursos políticos e possam cessar o descaso, a falta de zelo com o nosso patrimônio histórico, a estação. Enfim, agora nós vamos fechando com chave de ouro, trazendo uma música para você dos períodos, relatando os períodos áureos desta história toda, lá no fim da avenida, levado ao palco do terceiro minuano da canção em Santa Maria, interpretada pelo Cezinha, o Nenito e o Pedro Mauro, musicada pelo Pedro e o Rodrigo. E a letra foi do Juarez Fialho, que infelizmente na eliminatória sofreu um infarto fulminante e acabou falecendo, para a tristeza de todos. A música foi premiada e eu trago um trecho para vocês. E vocês podem assistir na íntegra no YouTube
de Guilherme Gomes. Tá aí, deixo o meu abraço para vocês, agradecendo ao patrão lá de Riba, que me deu saúde e permissão para que a gente estivesse aqui junto comunicando com você. Que ele nos permita um novo encontro no domingo que vem. Fico por aqui, me queiram bem, que não custa nada. Tchau e graças. Lá no fim da avenida existe um sonho sonhado, persiste um grito calado lá no fim da avenida. O ferroviário orgulhoso em seu labor tinha o valor de uma classe que se eleva. A Vila Belga avistou do cartão postal o manancial que tombado se preserva. O Rio Otelo pensando Juca Monteiro, um formigueiro de viajantes com sacolas, tosca galeota do tio Eugênio Ferreira, os bagageiros lá botando na lagarta, alto-falante do ceguinho anunciando: está chegando o fronteira já atrasado, canta entonado de um tal de Teixeirinha. Na outra linha outro trem já sai lotado, alto-falante do ceguinho anunciando: está chegando o fronteira já atrasado, canta entonado de um tal de Teixeirinha. Na outra linha outro trem já sai lotado. Cooperativa dava boia para o povo e um rumo novo para as bodegas de então. Na comunhão da família ferroviária que fez história, um orgulho deste chão. O bebedouro foi qual marco erigido, hoje esquecido a memória de lapida. Quantas feridas, tantos sonhos de verdade, saudades lá no fim da avenida. Alto-falante do ceguinho anunciando: está chegando o fronteira já atrasado, canta entonado de um tal de Teixeirinha. Na outra linha outro trem já sai lotado, alto-falante do ceguinho anunciando: está chegando o fronteira já atrasado, canta entonado de um tal de Teixeirinha. Na outra linha outro trem já sai lotado.